need a minute to think, or maybe two. 'Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. Bom dia, meninas, muito bom dia, como é que vocês estão? Gente, por aqui estamos bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo agora, aqui no canal. Hoje é sexta-feira, eu enrolei muito para começar esse vídeo. Eu tenho muita coisa para fazer, agora já é 10 horas da manhã, então o sol como que tá. Mas daí, tava alimentando as galinhas agora, eu acordei tarde, fui cuidar de Alice e agora que eu fui alimentar as bichinhas. Aí daí agora eu vou varrer o terreiro, né, que eu tenho que varrer esse terreiro e tô adiando, vem na hora chover e não dá aí tempo de varrer. Então vou varrer mesmo no sol, né, vou colocar aqui um boné na cabeça e vou varrer, porque tá muito sujo, minha gente. Eu também queria podar, eu acho que é assim, aquelas plantas ali, ó, porque estão bem grandes já, mas vou deixar pra fazer isso amanhã, porque hoje, amanhã também Dorian vai cortar ali aquelas plantas, ó. Tá vendo? Então, mas o terreiro hoje eu vou varrer, gente, porque eu não tô suportando mais. Tanto lixo que tem. Lixo assim, terra, né? Que vai juntando e tudo mais. Então, vou varrer. Espero que vocês gostem. Vou gravar aqui o meu dia de sexta-feira pra vocês, né? Hoje também, gente, pra mim é um dia assim. Muito feliz, sabe? Tô agradecendo a Deus. Eu agradeço sempre, mas assim, hoje chegou, né, o meu primeiro recebido, minha gente. Pra mim é motivo de gratidão, é motivo de alegria, porque a gente faz isso aqui, né? No começo eu comecei a postar sem nenhuma pretensão que iria ganhar, né, com isso aqui e nem com o Instagram. E hoje, graças a Deus, o meu trabalho tá sendo reconhecido pelas lojas, né? E assim, pra mim é um motivo de muita gratidão, sabe? Então, meu primeiro recebido chegando oficialmente, né, das lojas. Então, pra mim é gratidão. Pedi pra minha sobrinha pegar lá no correio, que foi para o correio da minha cidade. Então, como ela mora na cidade, eu pedi para ela pegar. E quando for mais tarde, vou levar vocês comigo, porque eu vou fazer as compras de manhã hoje. Então, vou passar lá e vou pegar, né? Mas, enfim, minha gente, para mim, assim, como eu tava falando, para mim é muita gratidão, sabe? Eu sou grata a Deus por cada coisa, né? Para outras pessoas, pode ser que seja, mas que bobagem, né? Mas para mim, gente, é muito... Ficou escuro, né? É muita gratidão. Sou muito grata mesmo a Deus por tudo tá dando certo, sabe? A gente sabe que é uma coisa assim muito árdua, né? É um trabalho que não é tão reconhecido. Muitas vezes chamam a gente de besta, né? De tá aqui fazendo isso, mostrando dia a dia. Mas pra mim, gente, é muito gratificante, tá bom? Receber o carinho de vocês, receber o carinho, né, das lojas, né, que tem notado a gente, pra mim é muito gratificante. Daí eu vou pegar e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Mas como falei, vamos embora varrer esse terreiro aqui, porque eu tenho muita coisa pra fazer e pouco tempo. E pra vocês terem ideia, gente, de como tá, olha a situação desse terreiro, né, ó. Tá muito sujo mesmo. Eu vou ter que cortar aqui essas plantas um pouco, ó, porque elas já estão aqui caindo no chão, né? Senão, invade tudo aqui, ó. Então, eu vou ter que ajeitar elas, ó, aqui também. Tá vendo? Essa cresce bem muito, ó. Então, como que tá? Aí, ó, tá vendo? E começar a aguar, né? Também, porque o sol tá quente, então... Começar a aguar, mas, ó, por isso que eu tô querendo varrer esse terreiro, porque tem umas nuvens formando, tá vendo? Então, vou varrer ele. Meu terreiro, ele é pequeno, ele não é tão grande. Ó, essa também, gente. Ó, como que tá linda essa. Só que, se deixar, ela vem pra aqui, ó. Só que essa daqui eu não vou mexer agora, não. Vou deixar ela crescer mais. Mas, enfim, aí vou mostrando pra vocês. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say when I say I cry.
quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on? Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone. So here I am at 3 a.m. Minha gente, acabei de varrer aqui o terreiro. Meu Deus, estou tão cansada, tão suada. Ó, a situação da pessoa toda suada. Mas terminei. Tá tudo limpinho agora, ó lá, minhas plantinhas. Não vou mexer com elas hoje, porque já é 11 horas da manhã e o terreiro me agarrou, né? Mas, ó, limpei tudinho certinho. E daí, ficou uma partezinha aqui que tem um bocado de taubas, essas coisas assim de Dorian. E daí quando ele for cortar aqui as plantas, né, aparar elas, aí ele vai pegar e tirar pra mim conseguir varrer. Mas eu pensei que ia chover, porque chegou a choviscar. Mas ó, tá tudo limpinho, não choveu. O tripé lá longe, porque eu tava gravando. Mas então é isso, aí agora eu vou entrar lá pra dentro, gente, porque é 11 horas da manhã. A Alice hoje tá colaborando, viu, porque não abusou. E daí vou entrar pra lá, vou fazer as coisas por lá, né. Fazer, lavar prato, varrer casa, arrumar a cama, que tá tudo uma bagunça, minha gente. Eu tava, a parte da manhã eu fiquei resolvendo algumas coisas, burocrática mesmo, daqui do canal e também lá do Instagram.
E acabei que não fiz nada, né? Então, depois eu decidi varrer o terreiro, porque estava se formando para chuva, né? E tenho que sair à tarde, como eu falei para vocês. Então, tem bastante coisa para fazer, então eu vou agilizar o que eu puder e vou mostrando para vocês. Olha, minha gente, virei aqui, né? Não fica uma imagem tão boa, mas ó, tudo limpinho, tá vendo? Ó, limpei tudinho, que tava podre esse terreiro, viu? Tava muito, muito sujo. Aí agora eu vou aqui pegar o tripé para entrar para dentro de casa, para começar a fazer as coisas lá em casa, né? Lá dentro. Aí coloquei essa planta, ó, aqui, porque ela galha bem muito, então vai ficar bom aí, né? E limpei também essa parte aqui, gente, que é aberto, ó. Tá vendo? Então vocês viram aí, né, eu rastando as coisas dos boi, porque eles ficam o tempo todo por aqui, então tem marca e tudo mais. Mas ó, é só essa partezinha mesmo. Também limpei tudo, né? E daí agora eu vou entrar lá pra dentro. Ó, mas as nuvens tá bonita, viu? I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Olha, minha gente, chegou essa caixinha aqui pra mim, ó. Aí daí vou abrir e vou mostrar pra vocês, viu? Minha gente, e eu vim aqui mostrar pra vocês, né? O recebido que eu prometi de mostrar pra vocês. Então, ó, já abri, né? Porque eu já postei lá no Instagram. Mas pra vocês que não acompanham por lá, ó, veio assim, tá? E, gente, foi um amaciante, né, da Downy concentrado, ó. Vem 6 litros, tá? Foi de lá da Top Ofertas. Eles me mandaram aqui, ó. Tá? Então eu amei demais, gente, amei. É um cheiro tão bom esse amaciante. Super indico, porque é maravilhoso, viu? Maravilhoso mesmo. Então, ó, vou usar muito. Ele rende até 6 litros, ó. 66 lavagens, tá vendo? E é muito bom, gente. Muito, muito. Muito bom mesmo. Muito perfume. Um perfume bem leve. Então, eu amei. Amei de verdade. Ó, aí queria vir aqui, né, mostrar com vocês, compartilhar com vocês aqui, né, esse recebido, meu primeiro recebido, minha gente. E eu tô muito, muito, muito grata, muito feliz por isso.
Meninas, eu tenho deixado uma caixinha de pergunta lá no Instagram, então tô aqui com o celular, ó, porque eu vou responder, né, nesse vídeo, aproveitar aí e responder a caixinha de pergunta que eu fiz, lá no Instagram. Vocês deixaram lá as perguntas, eu selecionei algumas, respondi por lá e outras eu deixei para estar respondendo aqui no canal, tá bom? Então, espero muito que vocês gostem aí, tá? Talvez aqui eu respondo a sua pergunta, né? Já que foi muita pergunta, então não tem como responder, gente, todas as perguntas, né? De uma vez só. Mas aí eu vou respondendo assim que der, né? Eu coloco novamente, daí eu vou respondendo, tirando as dúvidas de vocês. Tem perguntas repetidas também, então eu selecionei, né, dia das perguntas repetidas, selecionei uma para responder, tá bom? Para ir tirando aí as dúvidas de vocês sobre a gente, né? Sobre nós, sobre mim, sobre a minha família, tá bom? Casa da Valzinha, ela perguntou: o que mais gosta de fazer em dia de lazer? Em dia de lazer, minha gente, ficar em casa. Aqui eu vou explicar um pouquinho para vocês como é aqui a nossa rotina. E aqui é basicamente: meu esposo, ele trabalha todos os dias, de segunda a sexta-feira. O sábado ele trabalha um período e no domingo ele praticamente não trabalha. Então, de segunda a sexta, a rotina aqui ela é assim: ele acorda. Tem vezes que eu nem vejo quando ele sai, porque ele acorda, vai trabalhar. Ele sai de casa, gente, muito cedo para trabalhar, né? Quem mora em fazenda, em roça, sabe como que é. Então ele sai de casa para trabalhar muito cedo. Então ele sai por volta, sei lá, 5h40, 5 horas ele acorda. E daí, quando é 11 horas, ele chega, almoça, né? Aí a gente almoça e ele vai trabalhar de 1 hora da tarde, larga 4. Então, é essa rotina todos os dias. Então, em dia de lazer, a gente tira para ficar em casa, para ficar com a família. Muitas das vezes a gente vai para casa do meu irmão, quando ele também tá de folga. Então é isso, minha gente. O que a gente faz basicamente é isso, tá bom? É ficar em casa ou então sair para casa do meu irmão. A gente não é de sair assim, sair, vira e mexe é que a gente sai, mas assim, não é de sair muito, tá bom? A gente é mais família, mais de ficar em casa, mais de curtir as meninas, principalmente que Dorian não tá em casa. Então, quando ele tem folga, ele gosta de ficar em casa. Então, respondida aí a pergunta, né? Enrolei um pouquinho, mas eu acho que vocês entenderam. Aí, Tainara, ela perguntou assim: como que você consegue dar conta de tudo com um bebê pequena? Aqui é difícil. Amo seu conteúdo. Muito obrigada, Tainara. Um beijo para você. Minha gente, é difícil, né? Porque eu tenho uma bebê de 11 meses. Então, assim, é bem difícil de fazer, né? E tem um Ingrid também que eu levo para a escola todos os dias. Então, mas eu dou conta, minha gente. Eu acordo super cedo para dar conta, né? Como vocês veem aí, eu acordo por volta de 5, 5 e meia, 6 horas o máximo, principalmente quando é dia de levar a Ingrid na escola. Eu já tô aí de pé, porque eu deixo a Alice dormindo e já vou aí lavando a louça, vou fazendo aí algumas coisinhas, colocando leite no lanche pra Ingrid, aí vou, acordo Ingrid pra ela tomar banho pra escola, né? Se arrumar pra ir pra escola. Então, mas eu dou conta. Então eu acho que é acordando muito cedo, né? Não é que eu dê conta de tudo, porque tem coisa que fica para outro dia, tem coisa que eu não consigo, que eu planejo fazer e não consigo. Hoje mesmo, a Alice, ela tá bem estressadinha, os dentinhos nascendo, então tava tendo febre, né? Então eu não puxo muito nesses dias, então eu não fico me cobrando, mas assim, o que eu coloco para fazer, a meta que eu coloco para fazer, eu consigo, minha gente, acordando cedo e dormindo tarde, tá? Mas consigo, com fé em Deus. Deixa eu ver aqui outra pergunta. Eu, Tamara Cássia, ela perguntou assim: seu esposo te apoia no seu IG e no canal, o que ele diz sobre isso? Assim, minha gente, o meu esposo, ele sempre me apoia em tudo, né? Em tudo ele me apoia.
Quando ele vê que eu tô fazendo algo assim que não dá certo, tanto eu quanto ele, quando a gente vê que muitas vezes não vai dar certo, que um ou outro vai quebrar assim a cara, a gente chega e conversa. Tu acha que vai dar certo mesmo? Será se vai dar certo dessa forma? Mas assim, em relação, minha gente, ao canal, ao Instagram, ele sempre me apoiou. Desde assim, quando ele soube que eu tava, que eu queria isso, né? No início, quando eu tinha outro Instagram, eu morava lá embaixo, não morava aqui em cima ainda, eu já tinha tido um Instagram e ele não sabia, né? Porque eu tinha vergonha de contar para ele. Não era medo nem nada desse tipo, mas assim, vergonha de contar para ele. E daí, nesse agora, quando eu fiz, eu resolvi contar e ele me apoiou no canal também. Ele às vezes fica assim, tu não vai gravar não? A gente muitas vezes vou fazer um almoço quando ele tá em casa e tal. Ele não é muito de aparecer nos vídeos, mas ele diz assim, tu não vai gravar não e tal. Então ele me apoia. O que ele diz sobre isso, gente? Ele me apoia, né? Ele não diz nada, né? Ele diz assim, se é isso que você gosta, ok. A Tamara, ela também perguntou assim, Lídia, com quantos anos se casou? Nos dê dica para um casamento leve e sem brigas. Eu casei muito nova. Eu casei, depois, até se vocês quiserem, eu irei gravar um vídeo, porque sempre, vira e mexe, sempre tem essas perguntas. Então, assim, eu irei gravar um vídeo específico, contando como foi que a gente casou, com quantos anos, como é a nossa convivência, mas assim, em outro vídeo, tá? Se vocês quiserem. Mas respondendo à pergunta dela, com quantos anos eu me casei? Eu me casei muito nova, gente. Eu me casei no civil, a gente assinou o civil. Eu tava com 16 anos, tá? Com 16 anos eu assinei o civil. Então, e como que faz para ter um casamento leve sem brigas? Aqui em casa, gente, a gente é raro ter uma discussão, porque no início, né? Depois eu vou, nesse vídeo que eu irei fazer, eu irei contar sobre isso, porque senão esse vídeo aqui vai ficar enorme. Mas assim, no início, a gente discutia assim mais, por conta que eu tenho um gênio muito difícil assim de lidar, sabe? Ele não, ele já é mais leve, mais calmo, mas eu não, eu sou assim, eu sou agitada. Então, no início a gente discutia por besteira, porque eu me alterava assim por besteira. E com o passar do tempo, gente, a gente foi amadurecendo, né? E daí hoje a gente não briga mais, não tem discussão, né? Todo casal tem aquela discussão, ninguém é perfeito, mas assim, ele tá discutindo com frequência, não. Ele não é de estar saindo, ele é do trabalho para casa, com as meninas, e eu também sou assim. Então, a gente não tem assim motivo para discutir. Quando eu não concordo com alguma coisa, ele respeita. E quando ele não concorda, eu respeito. Então, assim, a gente não fica discutindo, tá? E para ter um casamento leve, né? Como ela perguntou aqui, de dicas, né? Para ter um casamento leve sem brigas, minha gente, eu acho que é respeito, né? Nunca percam o respeito um do outro, sabe? Porque eu acho muito feio, né, pessoas, né, homens ou mulheres que falam por trás da esposa quando estão com os amigos ou quando estão com alguém assim da família. Então, eu acho assim que se apoiar em tudo, sabe? Se apoie, né, em tudo que vocês for fazer, porque quando a gente casa, a gente casa para viver, né? Então a dica que eu dou é: tenha respeito pelo seu marido, tenha respeito pela sua esposa, né? Porque a partir do momento que você tem respeito por ela, né, tudo irá bem. E outra coisa, gente, quando você não tiver muito bem e tal, porque acontece da gente hoje, né, hoje eu não tô bem. Então, assim, não descontar sua raiva no outro, porque aqui em casa, Dori, ele é mais calmo, como eu falei, eu sou mais agitada do que ele. Então, quando ele tá, que eu vejo que ele não tá bem, eu nem chego, sabe? Porque daí acaba a gente vai discutir. Então, sejam, né, respeitosos um com o outro, respeite o momento de cada um. E é isso, minha gente. Espero aí que eu tenha respondido, porque depois eu irei fazer um vídeo pra falar tudo com vocês direitinho.
Rochelle, eu acho que é assim, Silva, ela perguntou: queria saber se sua filha mais velha dorme sozinha no quarto dela. É, a minha não dorme. Gente, é Ingrid que vocês estão perguntando, né? Que é a mais velha. Ela dorme sim no quarto dela. Ela dormia conosco, né? Até eu engravidar de Alice. É, porque eu não queria, não era que eu não queria, eu já tinha falado assim pra Dorian, pra gente colocar ela lá no quartinho dela e tudo mais. Mas ele ficava se amarrando, não, ela é pequena, não sei o que, ela dormia no mesmo quarto, a gente até colocou uma cama, né? Se vocês voltarem os vídeos bem antigos, vai ver que tinha duas camas no meu quarto, era bem apertadinho, mas depois que eu engravidei de Alice, aí eu falei com ele que não dava, né, pra continuar ela dormindo com a gente, porque eu tinha medo dela me machucar e tal. Então, a partir daí, ela quis também dormir no quarto dela e tá dormindo, gente, até hoje, graças a Deus, ela dorme no quartinho dela. Ah, um beijo pra você, tá? E a Dantas e Dânia, um beijo pra você. Ela perguntou assim: sua mãe mora perto da sua casa? E sim, minha mãe, ela mora perto da minha casa, só descendo aqui a estrada. E já chega lá, ela mora em uma vila aqui, bem pertinho, gente. Eu acho que 3 minutos, 5 minutos a pé. Então, bem pertinho mesmo. Então, ela mora sim, perto aqui de casa. E já respondendo muitas meninas perguntam: por que você não grava na casa da sua mãe? Minha gente, pai é idoso. Então, mãe também é, mas mãe assim é mais... ela gosta mais assim de aparecer, mas paiinho, ele não estão acostumados com isso, com estar gravando, então por isso que eu não gravo. Só que daí logo logo vai sair um vídeo bem legal aí que ela vai aparecer, tá bom? Deixa eu ver quem mais. A Edline, ela perguntou assim, um beijo pra você, ela perguntou assim: qual é o seu maior sonho? No momento... eu não sei se ela perguntou pra agora ou... Minha gente, eu acho que o meu maior sonho é a que eu quero, né? Que é mais distante. É mais distante, assim, bem pra frente, quem sabe. Assim, um dia o que eu quero realizar é comprar um canto pra gente, sabe? Pra quem mora aqui sabe que aqui não é nosso, a gente tem nossa casa ali, mas eu pretendo um dia, né, quando Jesus abençoar, comprar um lugarzinho onde a gente possa criar, onde a gente possa viver daquilo ali, tá bom? Então, meu maior sonho, no momento, pra longo prazo, é esse. A Neide Silva, ela perguntou, ela fez assim: a paz do Senhor, amém. Eu sou de Vitória de Santo Antão, Pernambuco, conhece? Eu já ouvi falar, mas assim, eu nunca fui, tá? Mas eu já, aqui a gente escuta muito falar, mas eu nunca fui, pessoalmente eu não conheço. Você tem algum cargo na igreja? Eu não sou muito desse negócio de cargo, sabe? Na igreja, mas assim, a gente tá lá pra fazer a obra, né, do Senhor, a gente tá lá pra ouvir Deus falar conosco e pra adorar ao Senhor, mas assim, com a graça de Deus, né, eu cuido das crianças da igreja, tá? Então, é isso. A Edline, ela perguntou: qual método de educação você usa com suas filhas? Gente, aqui dentro de casa, eu crio elas no ritmo que eu fui criada, né? A Alice não, porque a Alice ela é muito nova ainda, né? Não entende nada. Mas assim, Ingrid, quando ela começou assim, aprender a falar, então eu crio ela a... Eu fui criada, né? Como é que eu posso dizer? Eu fui criada, né? Com a Bíblia, né? O método que mãe usou para criar todos nós foi a Bíblia, né? Ensinar a Bíblia. Então, o que eu passo para Ingrid é a mesma coisa, sabe?
sabe? E irei passar para a Alice também, né? Siga a Bíblia. Na Bíblia você encontra obediência, né? Aprender a ser obediente. Então, assim, é um exemplo que eu vou citar aqui. Se ela fizer alguma coisa, eu perceber que ela falou alguma coisa, ou que ela está mentindo para mim de alguma forma, eu falo sempre para ela. Eu só, olha, você pode esconder de mim. Agora, de Deus, você não vai esconder, né? Então, eu sempre passo, assim, essas coisas para ela, sabe? Que a Bíblia é o melhor caminho. Então, na Bíblia, você ensina obediência, né? Você ensina não mentir. Eu não vou buscar coisas, né, de quem sabe, de quem entende, tá? Eu não sou contra quem faz isso, mas, assim, eu crio ela ensinando a não mentir, né? Na Bíblia você tem um tutorial. Então, é a Bíblia que eu ensino para ela e tá dando tudo certo, graças a Deus, gente. Tanto que quando a gente não vai para a igreja, ela diz assim: mamãe, você não vai para a igreja hoje? Não, não vou, mas eu queria ir, né? Então, cria o caminho cria o teu filho no caminho que deve andar. Então, é isso, tá? É sobre o cortador, né, de verdura, o multiprocessador, né? O processador, não é multi, o processador de verduras que eu tenho ali, aquele rosinha, o manual. A Lete Oliveira perguntou: esse cortador de verduras corta batatinha e cenoura, ou você só ou só verduras mais mole? Gente, eu nunca testei, não. Cortar batatinha e cenoura nele, não. Mas eu já vi muita gente testando. Só que eu não tenho como recomendar, né? Porque eu não testei ainda, tá bom? Não testei, porque verdura eu sempre corto na mão. Verdura não. A batatinha eu sempre corto na mão pra ser rápido. E a cenoura também. Então, tá? Outra pergunta, coisinhas, underline, dá, não deu para me ver o restante. Mas perguntou assim: você é evangélica desde criança? E sim, gente, eu sou evangélica desde criança. Minha mãe, ela me criou na igreja, então, sim. Enfim, meninas, respondi, né, aí algumas perguntas. Parei um pouco porque a Alice tá se acordando, né? Mas, enfim, respondi aí algumas perguntas. E nos próximos vídeos, né, eu respondo mais, tá bom? Assim que eu for fazendo, aí eu vou respondendo, tá bom? Mas, enfim, finalizando o vídeo por aqui, espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um vídeo aí simples, né, mas diferente, que eu respondi aqui algumas perguntas, tá bom? Enfim, um grande beijo, Deus abençoe muito, muito, muito a vida de cada um.